Tá doido, Veigar contra a Katarina, eu dou o jogo pra ela. Tipo, ó, toma, quer um mid fácil? Leva aí. Veigar é xixi lento na lane. Talvez Veigar seja pior que Lux na lane. Não, não é, não. É impossível ser pior que Lux na lane. Acho que eu prefiro jogar de Anivia de espada do rei de primeiro item do que de Lux. Não tô nem rindo. Vão tremer diante da minha perfeição. Nossa, fica mais feia. Deus que me perdoe. Contra um Ezreal ou contra um Vlad? Se eu tropeçar, vou cair. Ela falou, se eu tropeçar, vou cair? Essa é a sua frase? Se eu tropeçar, vou cair? Cara, Minerva é muito abusado, ele faz isso todo o jogo. Não há como se esconder da luz. Se eu tropeçar, vou cair. Tenha medo de mim. Com asas de fogo, a esperança. Consegui dois saquinhos de dinheiro. Agora! A Ush tem 2 minutos de cooldown. Eu vou pela glória que brilha acima desse é o último. Nashers ou Wit's End? Vou de Nashers. Eu não tenho redução nenhuma de cooldown. Nice. Ah, falta um pouquinho pro túnel. É que eu sou a Kayle. Não ligo pra ninguém não, dou dive. Fazendo o quê? Quer bagunça? Quer rework? Quer rework? Que isso? Queimar todo mundo? Não pode. Não pode queimar o impostor. Nossa, eu não posso atacar. Quando outra pessoa, eu não consegui atacar. Eu não consegui atacar. Ah, mas eu vou. Ah, mas eu vou bem. Eu fui purificada pela luz. Eu
sou a luz e a glória. Aí sim. Que isso? O que tá acontecendo? É meu Baron, não precisa de smite não. Que isso? Que é isso aqui? O que tá acontecendo? Achei que tá onde? Ganhei de cair o mid. Eu achei um excelentíssimo jogo. Gente, dou muito dano. Olha isso. E deveras divertido. E entendi o porquê da Gunblade. É muito roubado mesmo. Você fica com sustain na lane, tipo. Não na lane, né? Porque quando você fecha a Gunblade não tem mais lane. Mas você fica com sustain. Você pode trocar e depois se cura na wave. É muito legal. Gostei. Se GP funciona no meta atual, funciona contra coisas específicas. Você não pode blindar GP, ele não tá mais forte. Não é criminoso pegar GP. Ah, eu tenho que jogar de Kayle hoje também pra testar a build que estão fazendo na Coreia, que é a build AD. Eu quero testar. Posso testar? Vocês me dão a permissão pra testar? Já, quem já chega julgando já. Alguém tem que manter a paz por aqui. Verá esse pequeno encontro. Nice. Sentença mínima. Quis me dar o win com o Lee Sin longe, não faz sentido isso. Pois. Ela pode me dar o win, mas com o Lee Sin do lado. Senão ela corre o risco de encontrar com uma Kindred. Como foi o que aconteceu? A Trinity. Tamo giga. É uma lane bem tranquila pra KO essa também. Bem que eu tive double buff na parte que eu acho que é a mais difícil. É difícil dizer. Descumprir a lei é alta traição. O que requer a morte. Disparando plasma. Em level 11. Muito dinheiro. Todas as infrações serão retribuídas com fogo e morte. Que isso? Aqui é muito brabo, quer botar fogo em todo mundo, quer matar todo mundo. Nossa, ganhei o ponto de skill, nice. Agora a gente dá upgrade no level 15 em vez do 16. Minha autoridade não tem limites. A lei vive em mim. Nice. Essa build é uma build meio cork.
polimorfe? Eu tomei polimorfe, eu não consegui bater. É, eu tô 16. Eu sou a ordem. Eu sou a justiça. Nossa, brabíssima. Vem cá que eu sou a ordem, cacete. Fascínora. A fascínora. Vem cá. Fascista. Vai. No lugar de canhão fizer runa, acho que não precisa. Pode ser uma boa. É que o canhão é muito bom, que comba muito com o seu E, né? Vou honrar a Kinder Joe muito bem. E o Jade não escala as habilidades dela, mas não precisa escalar. Aí é que tá. O E dela já dá um dano absurdo. E, tipo, a lógica de não upar o E, eu achei muito boa. Porque Kayle joga tanto top quanto mid, certo? Mas ela não tem matchups boas, ela não consegue ganhar as matchups. De modo que, geralmente, a Kayle tem que ficar tentando farmar. Ela não é o champion que tá botando pressão, ela é o champion que tá tentando farmar levando pressão. Pelo menos até level 11, mas tem muito jogo até level 11. Então, a lógica de upar o Q é que você consegue farmar melhor. E o argumento pra não upar o E é que, como ele é uma skill que dá dano baseado em vida perdida, e geralmente o cara que tá contra a Kayle não vai ter perdido vida, o dano não vai ser relevante você upar. Então, você upa o Q, que vai te deixar farmar melhor, limpar o wave de maneira mais fácil, e o E, tipo, vai dar dano baseado na porcentagem de vida perdida de qualquer forma, só não vai dar tanto dano, mas o dano base já é muito alto. Eu acho que faz muito sentido. O que que é isso?